Define parameters of program. Olá, eu sou a Priscila Franco, voz da Michael Burnham, e você está ouvindo um podcast da rede Track Brasilis. Olá, sejam muito bem-vindos ao Balde do Odo, o podcast da rede do Trek Brasilis para falar sobre a melhor série de Jornada nas Estrelas, Star Trek Deep Space Nine. E hoje vamos finalizar a segunda parte do episódio que começou na semana passada, o 12º episódio da terceira temporada, Past Tense, parte 2. Estão aqui comigo hoje Luiz Castanheira. Olá, Luiz. Boa noite, pessoal. Bom estar aqui de novo. E, continuando a sua participação especial aqui no Balde do Odo, Murilo Fongrou. Olá, Murilo, tudo bom? Seja bem-vindo ao Balde novamente. Oi, Mari. Oi, Castanha. Eu sou muito esperto, né? Eu escolhi um episódio duplo justamente para ter que vir duas vezes no Balde do Odo. Muito bom estar com vocês aqui para falar desse esse episódio que não é tão bom quanto o primeiro, mas é bom. É, a sensação que eu tenho do Past Tense é que ele era pouco para ser feito em um episódio só, mas eu acho que no fim era muito para dois episódios. Essa foi a minha sensação inicial, assim, porque no fim a gente fica com essa parte dos reféns, que toma toda a parte em que a gente vê no passado, e aí acaba tendo que ter algumas inserções de coisas, assim, a gente continua tendo um pouco daquela tecnobabuzeira que não agradou nem um pouco na primeira parte, né? A gente tem aqui nessa segunda parte com o Brian e a Kira voltando ao passado em vários momentos para tentar achá-los, então ficam umas cenas meio deslocadas, assim, do episódio. Mas, enfim, eu acho que, de qualquer forma, ele continua muito bem as coisas iniciadas no primeiro. Eu acho que no primeiro a gente tem todo o setup de como que está a situação nos Estados Unidos ali especificamente, mas a gente pode transportar isso talvez para o mundo inteiro, para o planeta como um todo. E aí o embate do Cisco e do Bashir vendo essa situação e tentando pensar como que eles disso conseguiram chegar até o que eles conhecem do que é a Federação, do que é a Terra inserida no conceito da Federação. E aí eu acho que esse é o grande mérito do episódio, não só dessa parte, mas dos dois episódios, é de querer mostrar um pouco isso. Castanha, você gosta disso que eles fizeram? Porque a gente sempre, quando a gente vê Jornada nas Estrelas, a gente vê que, assim, é sobre o futuro, não é sobre o passado. Eles nunca quiseram muito desenvolver como que a gente, do que a gente é hoje, chegou até a possibilidade de você ter a dobra e o contato com os vulcanos e criar a Federação. A gente tem um pouquinho ali Enterprise, mas já é uma sociedade, digamos assim, evoluída no sentido em que você não tem pobreza, não tem tantos problemas. E a gente vê um pouco que parece que as coisas meio que foram resolvidas por conta da tecnologia. Pelo menos é isso que o que a gente pensa inicialmente. Porque, se eu tenho comida que eu posso fazer a hora que eu quiser, roupa a hora que eu quiser, então eu acabo não tendo problemas que a gente vê o que, que apresenta nesse episódio. Mas eu acho que ele vai além, ele não foca nisso, ele foca em outras coisas. O que, que você acha, Castanha? Eu acho que tem ideias muito boas na parte do século XXI, na primeira parte. São coisas muito interessantes, até um pouco perturbadoras. Eu acho que a continuação ela não elevou esse material em termos de discussão, assim, em termos do que é o mundo. Se a primeira parte falou pouco sobre o mundo, essa falou talvez menos ainda. Eu acho que é uma conclusão competente, talvez sem tanto brilho. Ela meio que vai
ela vai ter que cumprir aquilo ali e ela seguiu aquelas batidas. A gente não chega a aprender muito de novo sobre o Bashir e o Sisko, algo de novo deles, mas a gente os vê em ação de uma maneira muito eficiente. O Bashir bem sério pela situação e tal, se portando de maneira bem interessante, sendo nas intervenções dele, eu achei que ele saiu muito bem, o ator, inclusive. E o Sisko, eles implementaram esse arco dele dentro da temporada, ou esse mosaico dele dentro da temporada, apontando para um lugar de construir alguma coisa, dele estar mais presente, dele ser mais central às coisas, mesmo chegar a construir coisas. Eu acho que esses dois personagens se saíram muito bem. E até interessante, ao longo do episódio, parece que tem horas que o Sisko está gostando daquilo ali. Tem horas que ele dá uns sorrisos, tem horas que ele exagera um pouco, às vezes. Mas está gostando um pouco mais da situação, tipo, como que induzindo ao espectador a achar, não, isso é mais um trabalho para a gente. Isso é o melhor drama que existe, talvez seja o ideal para um momento tão sombrio assim. Talvez nem seja, mas funciona bem para o Sisko dessa terceira temporada. Então eu gostei, ele é muito bom fisicamente, ele lida bem com a escopeta, ele lida bem com chegar para lá uns e outros, ele fala e tem presença. Em vários momentos a câmera pega ele numa pose muito bacana, quando aquele outro personagem, acho que é o Wade, vai falar com a detetive, que no fundo é a negociadora de reféns. Duas ou três vezes a câmera pega muito bem o Avery Brooks, uma pose legal. Então, esses elementos todos foram, assim, muito benéficos pro personagem nesse episódio, né? Dele ter percebido, não, eu tenho que fazer, a história está acontecendo aqui, o cara morreu, vou ter que tomar o lugar dele, e esses caras, vai dar uma desgraça geral, mas esses reféns não podem morrer, eu vou ter que dar um jeito, ele toma a frente. Isso é bem interessante, né? De novo, não é a coisa mais sofisticada do mundo, mas bem interessante. O que talvez a gente perca, talvez as ideias mais sofisticadas da primeira parte, elas não sejam tão desenvolvidas aqui. A coisa aqui é mais pompom, queijo. As coisas seguem nas batidas que tem que seguir. A gente chega na decepção dos valores de produção da época, que a gente está esperando aquele grande massacre, com a música bacana, um número de extras bastante grande, a Guarda Nacional, se eu não me engano, entrando com forças ali nas ruas, alguma cena mais impactante desse jeito. Nesse sentido, e a gente não vê nada disso, a gente vê o dia seguinte bem magrinho, bem tendo que dar uma colaborada com o episódio, mas talvez seja questão de dinheiro, questão do que se poderia esperar da TV da época também. Isso aí deixa um pouco a desejar, mas muitos segundos episódios de duplos deixam a desejar nesse sentido. E a parte da tecnobaboseira já estava meio que no inevitável, o que iria ser feito, e o transporte conseguindo acessar o passado de maneira automática, via comunicador, aí reseta, desreseta, volta para o mesmo lugar, aperta o comunicador e transporta do passado para a nave. É um troço muito doido, gente. Eles tentam dar uma disfarçada, mas o que está acontecendo é isso. Isso aí é porque dessa vez muito eles não ruim, tentaram gente. Explicar. Pelo menos dessa vez eles não tentaram explicar como é que eles iam fazer para resgatá-los de lá. Eu acho que é uma continuação da explicação. É lamentável. Mas o que está sendo feito é demais, gente. É tipo, sei lá, é muita mágica. According to our computer simulations, the degree of temporal displacement is directly proportional to the number of chronotone particles interacting with the transporter beam. Unfortunately, there's no way to know the exact concentration of particles at the time of the accident, but I've narrowed it down to 10 possibilities, each one corresponding with a different time frame. One of them has to be right. We just hope we find the right one before we run out of chronotone particles. É o ponto que eles deveriam ter pensado de alguma maneira. Eu mencionei o Future's End do Voyager, mas é aquilo, é outra mentalidade. Mas naquele episódio, talvez no break daquele episódio, alguém tenha levantado a mão e dito, para eles voltarem do passado, eles têm que ter alguma tecnologia, algum negócio lá. Então aquele episódio começa com uma nave temporal indo para o passado. Eu nem lembro se foi a nave temporal que os trouxe de volta, nem lembro exatamente o que foi, mas eles começam mandando a nave temporal pro passado, tá entendendo? Então, aqui deveria ter tido algum outro esquema, talvez até a Dax
figura, dando um jeitinho para eles conseguirem voltar nos próprios termos, não ter a tecnobaboseira, e essa situação do transporte temporal é difícil para mim. É, me incomoda muito também essa parte do episódio, e aquela sequência tipo hiper barata deles navegando pelo tempo na mesma posição de São Francisco, uma hora é os hippies, outra hora é os anos 50, aquilo ali para mim beira o mau gosto, assim, eu prefiro não lembrar que existiu aquilo no episódio, sabe? É muito ruim. Apesar do episódio ter outros problemas, essa aí puxa a nota do episódio, pra mim, bem pra baixo. Bem pra baixo. Ah, eu sempre achei engraçado. Agora que a gente fica analisando e tal, você fica pensando melhor nas coisas. Mas eu lembro que a primeira vez que eu assisti, quando aparecem lá nos anos 70, hippie e tal, eu achei muito engraçado. Muito. A Kira ainda com aquele band-aid no nariz, coitada. Fazendo o símbolozinho de paz e amor, a florzinha. Eu, na realidade, não tenho muito problema, não, com essas cenas em si. Eu acho que a explicação, até que no baboseira por trás, é muito pior. Essas cenas aí deles no passado e tal, acho que acaba nem fazendo cosquinha, assim, perto do quanto é ruim a parte da tecnobaboseira. E aí tem umas trilhas dessas ceninhas, já que a gente tá falando delas aí, que quando eles chegam na primeira cena, né, como eles imaginam que, eles estão indo na mesma época, mais ou menos, que o Kirk, o Spock e o McCoy em The City of Dead or Forever. Eles têm lá um dos cartazes lá, acho que é o mesmo que tinha no episódio. Então, é legal eles fazerem essa ligação. E depois, com os hippies, tem lá um cartaz lá, tal, que é o teatro do Bear. Engraçado que eles fizeram assim, umas coisas, embora o Ira disse que ele não gostava muito dessas coisas, assim, mas que o pessoal da produção ali estava se divertindo com esse tipo de coisa. Mari, sobre a questão que o Castanha está comentando, sobre uma visão mais ampla do episódio, eu gosto do episódio, só que ele é outro episódio em relação ao Paciência. Parece uma frase óbvia, né? Evidente que ele é um outro episódio em relação ao Paciência 1, mas ele vira quase um outro gênero. Tudo bem que ele aborda questões sociais, mas uma coisa que eu acho muito bom no primeiro episódio é que eles mostram em tela os problemas sociais, não ficam só discutindo eles a esmo. Aquela velha história do me mostre, não conte. E aqui eles só discutem o problema, porque é um episódio que se passa basicamente ali na salinha do sequestro. Então, assim, ele tem esse problema, eu acho que ele discute muito e mostra pouco. E é um episódio de gênero de sequestro, de manter os reféns ali. Aí tu vai me perguntar, Murilo, funciona enquanto gênero? Enquanto esse gênero, um invasão à Casa Branca, versão de Space Nine num século 21 bizarro? Cara, não sei se funciona. Eu curto. Eu acho que, como é um episódio de 50 minutos, é curto, ele funciona, ele não cai na repetitividade, apesar de toda aquela sequência lá, é do DC o nome dele, né? Fica brigando com o Cisco e tal. Alguma hora fica mais chato, mas é um outro gênero de episódio. Por isso que eu acho ele tão diferente do Past Tense 1. Mas isso certamente é o melhor que o episódio tem a oferecer. Eu acho que o Julian é o melhor personagem ali. Ele dá um contexto muito legal falando com a moça que ela me fugiu o nome dela, com os outros ali. Ali, isso aí. Funciona muito bem. Quando cai o episódio, como o Castanha falou, pra Defiant, assim, melhor ir ver o filme do Pelé, entendeu? Porque eles precisam ter aquele dispositivo. Eu acho muito engraçado que a resolução do episódio, o O'Brien mete ali um Minha Mãe Mandou. Se ele erra o Minha Mãe Mandou, acabou a série, entendeu? Então é muito arbitrário nesse sentido. E é uma não, mas ele fala ele fala assim, não, mas essa é a minha melhor escolha, tal. If we limit our search to dates before 2048, how many possibilities does that leave us with? According to my calculations, 3. But we only have enough chronoton particles for one more try. Well, pick one, Chief. Let's hope you get lucky. It's my best guess. That's good enough for me. Energize. Ele meio que faz como se ele tivesse, tipo, fazendo Minha Mãe Mandou, mas ele Mari. Depois ele joga ali. Ah, não, essa é a que eu acho que é a mais provável. Mas isso não faz o menor sentido ser isso. Porque se fosse a mais provável, ele tinha ido de primeira. Ah, mas... Não faz, entendeu? Né? Então, toda essa sequência, e eu concordo com o Castanho quando ele diz que vem desde o primeiro episódio se arrastando. E assim, se as coisas, concluindo meu comentário para não virar uma palestra, se as coisas que são maravilhosas no primeiro episódio ficam apenas boas aqui, as coisas que são ruins no episódio 1, aqui ficam muito ruins. E eu acho que esse é um exemplo de uma coisa que ficou muito ruim no episódio. Mas tem coisas que funcionam maravilhosamente bem.
nós vamos abordar, porque a cena final do episódio, eu acho que ela ressoa muito com o que vai vir da série ainda. Enfim, no frigir dos ovos é um bom episódio, mas ele passa por mais problemas e mais percalços que o primeiro. Eu acho que esse episódio é um pouquinho mais abaixo do que o primeiro, mas eu não vejo esses problemas, não. Eu acho que realmente ele é um episódio diferente do primeiro, como você colocou, Murilo. Mas eu acho que, assim, no primeiro, o Bashir e o Cisco estão vendo a situação através dos olhos das pessoas que estão ali no santuário. Quais são os problemas que as pessoas estão enfrentando? Depois eles conversam bastante com o Web, acabam se envolvendo mesmo não querendo, naquela briga em que o Bel acaba morrendo e tal. E eu acho que o segundo, ele pega uma outra parte. Através dos reféns, eles mostram o outro lado. Porque daí você vê, principalmente assim, em função da personagem da Lee e do Van, ela no início se importava e tal, e no fim, quando ela tomou a primeira bronca do chefe porque ela tinha tido compaixão pela moça e tal, no fim ela tomou uma invertida e não fez mais nada. E aquela conversa dela com o Bashir é excelente, fenomenal, quando ela fala assim, né, e o Bashir quer dar uma pra... Não, mas não é a sua culpa porque as coisas são assim, né? E aí ela fala, não, mas se todo mundo falar isso, então nunca nada vai mudar. When I first started working here, I processed a woman who had a warrant out on her for abandoning her kid. She couldn't take care of him. So she left him with a family that she worked for over in the marina. I felt so sorry for her. I didn't log her in. I just let her disappear into the sanctuary. Well, that was very kind of you. Almost got me fired when my supervisor found out. Ever since then, I've just done my job, you know, trying not to let it get the best of me. It's not your fault that things are the way they are. Everybody tells themselves that. And nothing ever changes. Então, quer dizer, começa a mostrar um pouco, porque a gente tem que entender por que essa rebelião foi tão importante. Foi uma das coisas que fez com que as coisas começassem a mudar, e a história de como chegar, essa construção até se chegar ao paraíso, tá? Esse idealismo utópico que a gente vê em Star Trek. Eu acho que tem uma cena que funciona muito nesse episódio, que eu não lembrava dela e eu reparei agora reassistindo pra gente fazer o programa, que é... Eu tô com Alzheimer hoje com o nome dos personagens. Como é que é o nome do soldado que ele... Tem o que tá atrás da família e tem o outro, mais velho. É o Ben. É o Ben. Isso aí. Sou ruim nome de personagem. Que é o mais velho, né? É, que uma hora, aquela hora que ele tenta escapar, aquele momento, sabe, de vulcano dele. E aí e o cara tenta matar e o Cisco puxa ele. Tem um diálogo muito forte ali. E o Cisco pergunta pra ele como ele consegue ver aquilo ali todo dia e tá whatever pra isso. E isso comunica, acho que, muito com coisas que acontecem no nosso mundo mesmo, entendeu? Porque tem gente que vê a miséria do seu lado, que é um tema do episódio, vê tanta coisa acontecendo ao seu lado, e as pessoas não se importam. As pessoas não se importam. E as pessoas sabem, aqui não tô falando de alienação, porque aquele cara não era um alienado. E tem diferença em alienação e não se importar com o que acontece ao seu lado. Que aí é uma fraqueza de caráter das pessoas, pelo menos é a forma que eu vejo, que é as pessoas que vêm do seu lado, às vezes, a pessoa completa miséria e não fazem rigorosamente nada. Eu tô aqui falando de miséria, mas serve pra N questões. Às vezes vem uma democracia erodindo no seu país, mas pra pessoa tanto faz, tanto fez, se ela está bem. E é muito o resultado da sociedade que a gente vive hoje, e acho que já vivia muito na época, que é a sociedade ultra individualista. Então, se eu estou bem, tudo está bem. Pelo menos eu acho que não deveria ser assim. Então, esse diálogo, por mais que seja pequeno, eu acho que ele comunica todas essas coisas, sabe? É, essa era a segunda parte, né? O primeiro é o Dali, e aí depois vem esse daí, porque é realmente isso que você falou. Ele não consegue enxergar, e o Cisco chama a atenção dele várias vezes. Meu, você não consegue entender, você não consegue entender. E aí é legal que no final ele meio que entende, ele meio que começa a compreender. E é essa que é a mudança que eles queriam mostrar que era preciso. As pessoas começarem a enxergar. Aí a gente tem lá as cenas de várias pessoas dando o seu depoimento. A gente tem o Briner, que a Dax faz gato e sapato dele, coitado, convence o cara lá de liberar tudo e não sei o quê.
Mas ele também, ele era o alienado, que para ele tá tudo bem, então aquilo lá é problema do governo, não é problema meu. Então eu acho que esse episódio tem essa parte interessante, que é a visão dessas pessoas e como cada uma talvez tenha sido afetada pela presença deles ali. Eu acho que captura bem a coisa, porque socioeconomicamente, os funcionários daquele santuário não estão no nível do resto do chão dos moradores, entre aspas, do santuário, mas eles também não estão muito longe deles e, com certeza, estão muito longe, muito, muito longe da classe dominante da época. Sim. Então, provavelmente, para cada funcionário, aí tem uma questão aí de economia que eu acho que é pertinente, porque cada funcionário ali deve ter uma história similar à da moça. Alguma eles chegaram, sacaram a parada, pintou alguém em grande necessidade, ou alguém com problema mental, um problema emocional muito grave, uma questão familiar muito séria, como era da moça, e tentou ajudar de alguma maneira, foi tolhido, tipo assim, ó, cara, se você não fizer do jeito que está aqui, você pode perder o emprego e ser um dos próximos ali também. Você vai ser um daqueles. Então, provavelmente, todo mundo ali tem uma historinha próxima ali. E aí, é questão do quê? É questão do... Eu sou tão diferente daquilo ali? É questão do que eu estou fazendo? É questão da filosofia? Eu estou fazendo a coisa certa? Eu estou cumprindo a lei? Eu estou seguindo ordens? E tem várias citações ao longo da história que ficaram célebres nesse sentido. Eu estou defendendo a democracia? Eu estou defendendo a propriedade privada? Eu estou defendendo... E a pessoa vai seguindo. Aí, quando você chega, quando você desconfia de onde que foi tirado, os reféns estarem mortos e a Guarda Nacional entrar atirando, a situação de refém, ó, se não estão mortos, vão ficar mortos. Se a gente der um azar aqui, vocês vão ficar mortos também. Ele falou, opa, tive um momento de clareza aqui, muito claro. Não, eu tô com essa turma aqui, eu vou contar a desgraça que tá dentro aqui. Isso tá errado. Aí, isso é legal, isso soa verdadeiro para mim, isso soa bem verdadeiro. Eu acho que até não é tão lustroso, mas também não é um colapso, assim. Eu não chego a dizer que seja só exercício de gênero. A história continua ali, eu aproveito os mesmos personagens, e a gente vê uma coerência de ideias, mas não tem a força que a gente esperava, e assim, tematicamente, ela não evolui além da primeira parte também. Ela meio que segue aquelas batidas, é coerente e tal, a gente vê. Ou seja, é a continuidade do que a gente viu com os personagens e tal. É profissionalmente feito? É. Coerente? É. Mas não tem, talvez, o brilho que a primeira parte tem. E isso que a gente sente mais falta aqui. Pelo menos é o que eu sinto. Na primeira parte, você tem dois impactos. Um, eles indo para o passado e se descobrindo toda a situação e tal. É tudo novo ali. É tudo interessante de você ver como que eles vão fazer isso. E no final do episódio, quando o Gabriel Bell morre e o Cisco assume o lugar dele. Então é difícil você manter esse nível de coisa que meio que te choca, que te provoca uma reação durante o episódio. E aí nessa segunda parte acaba realmente sendo menos impactante do que a primeira, porque você já se ambientou, você já sabe o que está acontecendo, tudo. Você sabe qual que vai ser o resultado final, porque você sabe que eles vão voltar, que a linha do tempo vai ser restabelecida. Até tem uma ceninha no início ali que o Bashir fala, não, eu tô preocupado com você, porque você tomou o lugar do Gabriel Bell. Aí o Cisco, não, mas ninguém sabe que eu sou o Gabriel Bell, então tudo bem, eu não preciso morrer. Então, quer dizer, o Cisco, tipo, uma ultra confiança de que ele consegue fazer, salvar os reféns e não morrer. E a gente sabe, óbvio, que ele não vai morrer. É, eles usam isso para beneficiar o lado mais heróico do Cisco, assim, heróico, sorrindo, que tem a situação basicamente sob controle. Eles seguem essa rota para explorar isso aí do Cisco, não ficar mais, não tanto na situação limite, tão pesada a situação, mas numa situação de, uma situação importante, mas eu vou enfatizar que ele está no controle.
Então, isso eu noto, e de novo, eu vou repetir, para o contexto da temporada, eu achei que foi uma coisa acertada, né? Não buscar a parte mais sombria, acho que foi uma opção também aí. Eu me alinho muito ao que o Castanha e tu também, Mari, tá falando, porque o episódio, ele também tinha uma missão muito complicada, porque ele tinha que contar a história ali do Gabriel Bell, mas era um episódio absolutamente telegrafado, a gente sabe que o Cisco vai escapar no final, sabe que vai ter que o Gabriel Bell, entre aspas, morrer. Então é difícil, cara, tu sair... Só um negocinho, Murilo. Manda. Porque o Cisco conta a história. Isso. A gente literalmente sabe a história que vai acontecer. Ele vai fazer tudo pra história correr como ele contou. Então eu acho que isso já coloca a escrita do segundo episódio numa posição muito complicada, porque não tem muito pra onde eles correrem. Então eu acho que o que funciona no episódio, o que de principal funciona no episódio, é a questão de falando com ela. E eu acho, de novo, é muito realista esse papo. Porque, no caso, eles não vivem numa ditadura. Mas esses regimes opressores, eles oprimem também quem trabalha para eles. Star Wars, as novas produções, mostra muito isso, de gente que trabalha pro Império, não porque morre de amores pelo Império, ou porque, entendeu, coaduna com aquele modelo ditatorial, mas às vezes eles precisam daquele trabalho, entendeu? Não é preto no branco. Eu acho que essa é uma característica muito legal da série de Deep Space Nine, que raramente os episódios são preto no branco, tipo assim, é o bem contra o mal. Não é. Claramente, aquele regime é um regime totalitário, é um regime mau. Mas claramente, as pessoas que estão aí trabalhando não são maus. Tem o cara lá que tá esperando a família. Claramente, ele não é um cara mau. Claramente, ele tá ali fazendo o trabalho dele porque ele não tem outra opção. Ele precisa sustentar a mulher e a filha dele. E eu acho que isso traz uma carga de realismo, que é a carga Deep Space Nine, e pelo menos nesse episódio, funciona maravilhosamente bem. E a minha cena favorita, acho que eu dei a letra, é a cena final do episódio, que conversa muito com uma coisa que eu disse no episódio passado, que é o Bashir falando pro Cisco, que é como nós chegamos numa coisa que nem essa, e o Cisco fala, puta, eu não sei dizer. E Deep Space Nine vai mostrar temporadas depois, eles, aqueles mesmos personagens, fazendo coisas assim, impensáveis, sobretudo o Cisco, o Bashir, sempre teve o seu lado mais Madre Teresa, mas mostra que o ser humano, em condições para se defender, no caso, os seres humanos do século 24 são mais evoluídos, então eles estão falando em defender a espécie. Mas quando o ser humano é colocado em risco, o Quark diz isso, né? Ele faz qualquer coisa para se defender. E o ser humano, pior que isso, quando ele quer ter alguma coisa a seu favor, ele faz qualquer coisa para isso. Então, colocar 10 mil pessoas lá num campo de concentração, tá tudo bem. E note que eles não usam o termo campo de concentração. E eu sinto que é uma coisa que me apavora nos nossos tempos, é que a gente vê os mesmos conceitos apenas com nomes diferentes. E as pessoas acham que tá lindo. A gente vê um neofascismo no mundo com as pessoas achando que é normal. Não, veja bem, não é extrema direita, veja bem, parari, parará. São os mesmos conceitos com uma roupa nova. E as pessoas compram. E é isso que me apavora, porque esse episódio não tem nada de irrealista. Ah, alguém pode vir dizer, ah, veja bem, campo de concentração é uma coisa completamente irrealista em 2023. Cara, quantas coisas que a gente vê ressurgir com outro nome, com uma roupa nova, e as pessoas acham absolutamente normal. Então, nisso o episódio é certeiro, em dialogar com os nossos tempos e mostrar esse tipo de coisa. Se como filme de sequestro, esse episódio de sequestro funciona, aí é uma questão que depende muito, acho que, do viés de observação. Eu acho, por exemplo, a questão lá da viagem no tempo não funciona mesmo, entendeu? Mas se a gente focar nas coisas boas, é um grande episódio. Essa cena final aí é muito interessante, porque o tempo inteiro eles estão fazendo essa pergunta, e no final essa pergunta é jogada pra gente, pra quem tá assistindo. Nós nos tornamos parte desse conjunto de pessoas que não estavam no santuário. E aí, como que você não se importa? Como é que você vê essas coisas acontecendo e você não faz nada a respeito? You know, Commander, having seen a little of the 21st century, there is one thing I don't understand. How could they have let things get so bad? That's a good question. É bem impactante isso daí, né? Que eu acho que é a pergunta, quando o Cisco fala, não, eu não sei, quer dizer, e aí faltou ele perguntar assim, e você?
E você aí que está assistindo. É quase uma quebra de quarta parede. Ele está falando para a audiência mesmo. Uhum. Ele está basicamente falando para a audiência. Isso eu também achei... Eu não lembrava exatamente a fala. Eu achei legal também. A pergunta que eu... Uma coisa interessante. Que eu faço para vocês. Vocês acham que quando eles escreveram esse episódio, essa cena já foi uma piscadela de olho? Porque eles sabiam o que eles fariam na série, nesse sentido, que veria essa série super dark, super mostrando eles fazendo coisas horríveis? Ou é uma leitura que a gente vem fazer aqui 20 anos depois? E aí coaduna com o que acontece na série? Eu não sei, eu acho que é natural o escritor gostar, flertar pelo menos com o sombrio e ver até que ponto ele pode ir nesse sombrio. Existe uma certa atração e isso excita também as audiências. Você observa como é que as audiências se comportam com determinado personagem, esse ou aquele, que tem uma coisinha um pouco mais sombria, que não é tão certinho. A questão é você ter coerência com o conceito da sua série e os personagens que você utiliza para povoar o cenário coerente com esse conceito. O exemplo clássico disso é da Battlestar Galáctica clássica, original. Ou seja, você tem o apocalipse da inteligência artificial, basicamente. Tem um piloto, existe um piloto, né? Inclusive foi exibido em cinemas. Depois tem o apocalipse da inteligência artificial. A robozada matou geral, mas matou assim, geral. Só sobrou uma nave de combate e uma frotilha. Mas matou geral. Arrebentou com a humanidade naquele contexto. Na segunda metade do episódio, eles vão pro planeta cassino jogar a roleta no planeta cassino, entendeu? Mas então, Castanha, é tipo em The Best of the Both, os caras, tipo, morreu uma colônia federada aqui e aqui nós vamos jogar pôquer agora, meia hora depois que a gente descobriu isso. Eu diria que é mais extremo, porque é o apocalipse e é o planeta cassino, entendeu? Esse acho que é o exemplo mais absurdo. Então, voltando ao que você tinha perguntado originalmente, existe um interesse sempre do escritor em flertar com o sombrio. E eu acho que aqui eles tinham alguma noção de que o domínio... Com certeza já tinha noção que o domínio era um pro Big Bad da série. Ele seria explorado até o final da série. Por isso que eu nunca acreditei de ter algo além do domínio. Não, o domínio vai ficar... Acaba o domínio, acaba a série. Acaba o conflito com o domínio, acaba a série. Eu nunca acreditei. De vez em quando vinha essa história. Então a gente é esse Big Bad. E com esse Big Bad pode ter uma guerra total ou não. Mas a gente vai explorar coisas sombrias aqui. Agora, tinha o Garrick, que já era uma figura. E quem mais pode ser usado? Engraçado você perguntar isso. Porque os dois personagens, além do Garrick, que mais estiveram perto do abismo absoluto são o Sisko e o Bashir. É interessante você pensar nesses termos. Mas que eles tinham algo em mente, tinha. Exatamente o que, não. Porque tem a ver com o escritor em geral e com a especificidade de ter o domínio e tal. Castanha, né? O Bashir, ele tem todo aquele arco da Sessão 31, mas ele sempre manteve aquela áurea de certinho, né? Apesar No fundo, não era certinho, né? Não, sim, a gente por isso veio que eu falei áurea. Por isso que eu falei áurea. Até, enfim, eu sei que não é assunto do podcast, mas o meu sonho para a série da Sessão 31, que não vai sair, era que tivesse sido feita com o Bashir, mas fecha parênteses. Eu tenho a impressão que eles tinham já a ideia de levar a série para um ramo mais sombrio, mas eu acho que eles não ainda tinham em mente fazer coisas como Independent Moonlight, sabe? Que aí é o auge do sombrio. Mas eu sinto que eles estavam no meio do caminho de fazer isso. Então, eu acho que é intencional, tanto no primeiro episódio como no segundo episódio, esse diálogo. Tipo, como que se chega a esse ponto? Veja nos próximos episódios da série, entendeu? Então, eu acho que ele, nesse sentido, ele começa. Past Tense é um recomeço para a série, é uma porta de entrada nesse segmento mais sombrio, de mostrar o pior da humanidade. Ou é só eu ficando louco mesmo? Não, tem a ver sim. Essa ideia do Sisko viajar no tempo, Robert Hiltzhoff já tinha na segunda temporada. Ele viajava no tempo e, de alguma maneira, ele era um mendigo. Só que eles não conseguiam fazer essa história funcionar. Aí o Arabert trouxe a história do Gabriel Bell e dos santuários, aí eles conseguiram fazer uma história. Mas ele voltando e vendo o passado da Terra é um tema que provavelmente saiu da cabeça do Robert Hiltzhoff ou do próprio Arabert.
nessa coisa de ficar conversando a respeito. Então você vê que, eventualmente, você teve o Fabian dos Stars, também é algo assim. Então era uma ideia que eles tinham ali, por exemplo. E essa coisa de ver o que, que a federação é, quem mantém a federação, o que, que é a federação e o que, que ela tem debaixo do tapete, discutir o que, que ele é, como é que ela se formou, tem uma aqui também. Então tem algumas ideias que eu acho que na série ela nunca visou destruir o idealismo do Roddenberry, mas pensar assim, a gente chegou aqui, o que, que aconteceu no meio tempo? E também, mas a gente está aqui, mas exatamente tem alguma estrutura aqui subjacente e tal. Eu acho que sem a pessoa destruir totalmente o idealismo do Roddenberry, mas investir nos porquês. Eu acho que DS9 cumpriu essa função. E as coisas vêm disso, né? A sessão 31, meio quem mantém a federação em um certo sentido? Dos Maquis, o que os federados fariam naquelas circunstâncias? Ou aqui, a que ponto nós chegamos? E se as circunstâncias fossem tão extremas, será que chegaríamos de novo? Faríamos o mesmo com os nossos semelhantes? Essa coisa segregacional. Eu acho que vem do mesmo lugar, porque eu acho que a série sempre teve basicamente o mesmo showrunner. E esses temas acabam voltando do que é importante. O Arabella sempre ele dá uma importância grande para as coisas terem um significado. Pode não ser o significado mais erudito do mundo, mas ele tem uma preocupação das coisas terem significado. É claro que 26 episódios por temporada tem sempre tem um high concept aqui, tem uma comédiazinha ali, tem um make sitcom ali, tem um episódio Ferengue ali e lá, mas de modo geral ele sempre se preocupou em dar algum chão para os episódios. É gostada. Apesar, assim, sem sombra de dúvida, é um episódio mais sombrio, mas eu vejo como algo positivo. Eu acho que o que eles queriam mostrar é, olha só, a gente não tá bem aqui, tá tudo ferrado, todo mundo esqueceu como se importar, como sentir empatia pelos outros, mas a gente tem condições de aprender, a gente sabe, porque lá na frente a gente sabe que a gente tá bem, lá na frente a gente sabe que a gente tem a federação e que as coisas são um pouco diferentes. Então eu vejo de uma forma positiva, de mostrar que nós somos capazes de ser melhor. Nós podemos ser melhor. E mostrando para as pessoas, não, olha, presta atenção nisso, olha só. Isso daqui pode não parecer que esteja acontecendo na nossa sociedade, mas ela poderia muito bem acontecer. E a gente precisa relembrar de algumas coisas ou aprender. Nem sei se realmente a humanidade, em algum momento de toda a nossa história, a gente realmente pode dizer que a gente teve um momento em que todo mundo tinha uma empatia pelas pessoas e se importava. A gente ainda está muito longe disso. Mas eu vejo de uma forma positiva dele querer mostrar esse caminho, de que é possível chegar lá. Eles chegaram lá. Então, apesar de ser uma coisa mais sombria, é mostrado uma parte ruim. E até o Aira fala, primeiro precisa ficar muito ruim para começar a melhorar. Eu tenho a impressão que DS9 traz esse otimismo de uma humanidade melhor, mas de todas as séries de Star Trek, é o otimismo mais realista, não é aquele otimismo utópico do Roddenberry. Eu consigo ver a nossa sociedade chegando na cidade de DS9. Eu não vejo a nossa sociedade um dia chegando na sociedade de TNG, aquela coisa. E inclusive, fazer um parênteses aqui, espero que a gente nunca veja o futuro de TNG, porque tem umas coisas ali do Gene Roddenberry que são, pra mim, absolutamente inacreditáveis. Por exemplo, crianças não sentem a morte dos pais nessa sociedade. Eu acho um absurdo isso. Mas DS9 mostra que o nosso futuro vai ser, pode e deve, torce para ser muito bom, mas ele não é perfeito. Pega e é uma coisa meio, até meio óbvia, assim, um estado que nem a federação, com torcilhões de planetas envolvidos. Cara, não tem como ser uma estrutura tão grande, ser essa junção de benevolência, amor e carinho intergaláctico, entendeu? Claramente tem coisas como a sessão 31 ali dentro que são essenciais para funcionar. E DS9 mostra, acho que um pouco disso. Que acho que Independent Light é o clássico absoluto disso, quando o Cisco mostra que eles não têm outra opção senão fazer aquilo. E eu sinto que toda essa narrativa de, não vou dizer os fins justificam os meios, porque eu acho uma frase horrorosa, mas de que o mundo não é tão perfeito como a gente gostaria. É aquela velha frase, as coisas são como elas são, não como a gente gostaria que elas fossem. E eu acho que começa
um pouco no Past Tense, com o Cisco e o Bashir discutindo muito isso. Então é um episódio muito rico nesse sentido. E aí tem uma outra parte interessante que eles trazem, assim, dessa discussão, desses problemas sociais, que a gente já tinha visto no anterior, que eles jogam lá a questão de que o Cisco e o Bashir foram pegos na rua e foram jogados no santuário, e a Dax, a mulher branca, bonita, é salva pelo cara que nem imagina que ela possa ser algo de ruim, e oferece a casa dele, e oferece o computador, e ela se dá bem, e o Cisco e o Bashir não conseguem nem argumentar nada e são levados presos. E aí tem outra coisa interessante, que é quando eles começam a ver lá as coisas de se comunicar e tal, o Cisco quer que o Webb faça a comunicação, que ele seja a cara da negociação. All right, we'll do it your way. I'll log on the interface and I'll tell them that we want the district closed. Not you, him. But funny, I would have nominated you. What? Is there something wrong with me? I could be as eloquent as the next guy. I'm sure you can. But they can't dismiss Webb as easily as you or me. He's got the face. He's got the family. He's a guy next door. And that's what they need to see. Que é o cara branco, de família, que ali ele era o cara que estava procurando emprego, que perdeu o emprego por uma infelicidade, para que os outros tivessem empatia com ele. E que o Cisco, talvez mostrando a cara dele, talvez as pessoas não tivessem tanta empatia, ou o próprio Bissin. Então, eu acho interessante eles colocarem isso, para mostrar que é isso mesmo, vai ter muito mais empatia com o Webb do que com o Bell ou do que com o BC. Isso é interessante que eles colocaram no episódio também. Aí tem várias coisinhas assim, a gente não falou, né? Mas esse episódio foi dirigido pelo Jonathan Frakes. Antes ele já tinha dirigido The Search Parte 2 e Meridian. Aí ele encerra a participação dele como diretor assim, de Deep Space Nine. E esse episódio, disse ele que foi o que fez ele assegurar a direção do First Contact. Ele mandou a fita tal da direção tal, como amostra do trabalho dele. E outra coisa é que somente 4 episódios em toda a série não tem cenas em Deep Space Nine, na estação. Esse é o segundo. O primeiro foi Past Tense Part 1. Aí a gente tem o agora aqui. Depois só tem Paradise Lost e Children of Time. Todos os outros têm alguma cena, por menor que seja, tem na estação, que esses não tiveram. E a outra coisa foi que esse é o último episódio que a gente tem com Deep Space Nine reinando sozinha, como única série de Jornada nas Estrelas no Ar. Que começou ali com The Search, parte 1, daí a nova geração tinha acabado. E aí a gente teve esses 12 episódios e na semana seguinte já estrearia Caretaker. Aí Deep Space Nine passaria novamente a dividir a tela com Voyager ali, com outras séries. Poderíamos ter passado sem essa. Eu não foram 13, inteira, né? 12 episódios 12, apenas 12 episódios. A Jess9 sozinha nos ares. Ai, meu Deus. Poderia ter ficado 7 anos sozinha. Curioso. Existe a linha de raciocínio que a existência de Voyager beneficiou de Jess9. Voyager é uma série muito paradoxal. Eles fazem a história dos Maquis para ter conflito na tripulação e meio que no último ato do piloto, meio que isso aí já não é tão sério. E a série que era para ser a mais épica de todas, da nave perdida, da tripulação longe do lar, voltando para esse lar ao longo de vários perigos, então, era para ser a série mais épica de todas, assim, um conceito mais classicamente épico que você possa conceber, foi a série que cada vez mais foi se tornando mais convencional e sendo meio que uma TNG light no quadrante delta, alguma coisa assim. Imagino que existir a Voyager permitiu que DS9 fosse um pouco mais, não sei se a palavra certa é ousada, mas mais liberdade, pudesse explorar melhor o conceito. E também é benéfico, foi uma coisa boa para DS9, que sem a TNG ela podia usar todas as propriedades ali do quadrante alfa, coisas herdadas que servissem aos termos dela. E isso também ela usou de forma benéfica para a série e aproveitou essa oportunidade. Mas é de fato é curioso, né? Foi a eterna filha do meio, não foi essa?
TNG e depois para Voyager. Mas não foi o problema, acho que foi algo legal, acho que eles souberam aproveitar essas circunstâncias. Eu acho... quanto teria impactado o fato dela ser única. Se fosse só ela, não tivesse Voyager, se todo mundo ia ficar tão de olho nela que no fim o Aira não ia poder ter a liberdade que ele teve. Mas, por outro lado, também acabou que não deu tanto foco nela. Eu acho que muita coisa acabou se perdendo e só mais para frente. É que agora as pessoas assistem tudo e falam sempre muito bem de Deep Space Nine, coisa que antes acabavam não falando. Acho que não deu oportunidade das pessoas assistirem e abraçarem Deep Space Nine, talvez. Né? Mário, mas eu concordo integralmente. O Ira Bear não teria a liberdade que ele teve se Deep Space Nine precisasse ser o ganha-pão de Star Trek, que na verdade acabou sendo o Voyager, que eu acho hiper problemática desde o primeiro episódio. Eles montam todo um setup, poderia ser fantástico ter uma tripulação perdida com o Maquis e tripulantes da Frota Estelar e o conflito, mas no final do piloto, os Maquis estão fardadinhos de Frota Estelar, prontos para passar 7 longos anos servindo a Frota Estelar. Então, eu acho que por isso que Voyager, para mim, morre no ato final do piloto. E quando uma série morre no piloto, é difícil ressuscitar. Mas falando sobre DS9, nesse sentido, eu concordo que lucrou muito. Mas é uma coisa que é polêmica. Eu sou fã de carteirinha de Ira Bear. Eu sou o... Não vou dizer que eu sou o presidente, porque tem gente mais velha que eu. Mas sou da comissão diretora da Associação dos Amigos e Admiradores de Ira Bear. Entendeu? Esse aí é o Castanha, é o presidente. É, eu sou ali tesoureiro, ou primeiro secretário, entendeu, Castanha? Da Associação dos Amigos. Que isso? Amigos e Admiradores de Ira Bear. Só que aí é o seguinte, o Ira Bear é aquele roteirista que tu dá liberdade pra ele, seja feliz, Ira Bear, mas tu tem que, entendeu? A tua sala tem que estar entreaberta e a sala dele tem que estar entreaberta só pra tu ficar assim com meio olho de olho nele, entendeu? Porque se tu deixar só ele, e aí ele faz a série que no final é tudo um sonho do Ben Russell, entendeu? Aí não pode, entendeu? Então, assim, não pode mesmo. Deixa ele ter liberdade, mas sempre pede pra ler o roteiro antes de começar a gravar. Entendeu? Mas lê. Aí tu tem lê. Tem que ler o roteiro do Ira Bear antes de gravar, porque a bagunça é organizada. Exatamente, porque corremos o risco, entendeu? De ter. Porque é aquela história, né, cara? A genialidade e a loucura completa caminham lado a lado. Se eu olho 7 temporadas de Deep Space Nine pra no final ser um sonho do Bunny Russell, eu tinha jogado a minha caneca na televisão. Mas não foi, por isso. Até... Essa história é de 20 e tantos anos, cara. Já era. Não, sim, não é. Tô dizendo que se tivesse sido, ia ser um problema. Ah, não teria sido. Foi uma coisinha aqui. Mas enfim, continuo sendo o primeiro secretário da Associação dos Amigos e Admiradores de Ira Bear. Eu até aproveito pra falar, tem uma entrevista do Ira recente. Ontem eu comecei a ouvir, eu ouvi só metade, não vi tudo, mas assim, é simplesmente fantástica. É no, lá no YouTube do Shuttlepod Show, que é feita pelo Dominic Keating e o Connor Trinneer, são os dois atores de Enterprise, e é muito bom, ele contando várias coisas. Ele fala até, inclusive, que quando o Michael Piller chamou para convidá-lo, ele falou assim, olha só, esse vai ser um show mais sombrio. Ele falou, desde o início era a intenção dele que fosse algo mais sombrio mesmo. E falou assim, você é perfeito para escrever. E aí ele falou assim, ó, em 2 anos eu vou sair, você que vai se tornar o showrunner. E aí ele fala que o Michael Piller era o único cara que era, assim, 100% que nesse meio que ele podia acreditar que o que ele falava não era nenhuma enganação, era sempre a verdade. E aí ele acreditava no Michael Piller, por isso que ele aceitou. Porque ele acreditava no que o Michael Piller estava falando. Vai falando aí que eu agora senti uma vibração aqui, peraí. Vibração. Vai falando aí. Eu tenho a impressão, já que nós estamos estendendo... Uma impressão não, sempre quando eu esqueço que eu falo que eu tenho impressão. Mas eu, já que estamos estendendo o assunto para falar do Ira Bear, eu acho maravilhosa a história de quando o... É isso mesmo. É aniversário do Michael Piller hoje. Ah, é? Olha aí. Quando eu sinto esse negócio, eu sinto que tem alguma coisa. O aniversário dele não é, né? Não tô, tá tendo festa, 30 né? de maio de 48. Castanha, não é aniversário dele, né? Tipo, um dia já foi, né? É, o dia que ele nasceu, é. É, não vai ter festa hoje. É o dia que nós estamos gravando, né? É isso. É o dia que nós estamos gravando. Só vai ao ar daqui
daqui 6 meses. Entendeu? É, olha, espero o Grêmio ser campeão brasileiro quando esse episódio for ao ar, mas enfim. Se for, bota nos comentários aí que eu vou estar bem feliz, né? Eu vou estar em Nirvana. Mas enfim, eu gosto muito boa a história de quando o Ira Bear, o Brandon Braga e o Rick Berman chamaram. Porque, cara, e tem uma outra história. O próprio Michael Piller, quando achou que o roteiro de Insurrection, e o Michael Piller, na minha opinião, é um grandíssimo roteirista, e chamou o Ira Bear pra falar do roteiro de Insurrection. Depois o Brandon Braga e o Rick Berman chamaram pra fazer Enterprise. Eles sabem quem é que conhece de seriado de televisão, né? Mas enfim, eles chamaram o Ira Bear, e o Ira Bear, mas assim, ele atropelou Enterprise de um jeito que diz assim que o resumo da ópera foi que o Brandon Braga e o Rick Berman mencionaram assim, tipo, a série não tem solução, pelo que o Ira Bear falou. Deu metástase já. Que ele me destruiu, assim, foi um troço rancobolesco o que ele falou de Enterprise. E eu acho maravilhosa essa história. É, quando a gente entrevistar o Ira Bear, pergunta o que ele falou. É. Isso que eu gosto de Enterprise. Imagina que ele ia falar das séries, entendeu? Que são realmente deploráveis. É, ele já deu umas espetadas em Voyager, bem, bem diretas. É, que Voyager, é, Voyager é complicado. Ele deu umas espetadas em Voyager. Então, bem, e nesse Chateau pode lhe dar também umas espetadas, assim, algumas coisas do Gene Roddenberry. Na nova geração não podia nem citar nenhum dos personagens. E aí teve um episódio que eles estavam escrevendo. Sarek. É, o Sarek, é. E aí o Picard fala, sei lá, Spock, alguma coisa assim. E aí o Rick Berman, não pode falar Spock. Aí o Ira chega incrível, pra ele. Incrível, né? Mas você tá fazendo um episódio que se chama Sarek, com o ator que fez o ator original, que era o pai do Spock, lá na série clássica. E aí você vai dizer que eu não posso falar Spock? Aí o Rick Berman, não, tá bom, só essa vez. Mas só essa, hein? Mais nada. É um problema, porque eu faço um podcast de TOS, que é a minha série favorita de Star Trek, junto com DS9, e é um problema porque nem eu e nem o Leandro gostamos do Gene. E aí as pessoas acham que nós não gostamos de TOS, não, você não gosta do Gene. O Gene deu a contribuição, e aí eu vou arrumar polêmica falando isso, vão me odiar, mas já que me odeiam já, o problema é assim, o Gene tem uma contribuição fundamental em Star Trek, até começar a série clássica. Depois, nós estamos satisfeitos já, entendeu? Contribuição dada, mas aí ele ficava depois, ficou velho, e deu essa despirocada, entendeu? Começou a cagar a regra, entendeu? E aí, esse é o problema. Mas enfim, isso aí é assunto para outro dia. Para outro dia. Eu nem lembrava dessa regra aí que não podia falar o nome dos personagens entendidos. Não, por um tempo sim. Mas aí tempo ela, de que, Castanha? Eventualmente ela foi relaxada. Eles achavam que a série tinha que viver por si só. Inclusive, eu acho que o McCoy no piloto, ele não é nomeado, se eu não me engano. Eu acho que ele não tá nomeado. Tá almirante, do Force Kelly como almirante, se eu não me engano. Deus, eu acho que ele tá acreditado, mas sem o... Não tá Admiral McCoy. Não, fez uma diferença. Se eu não me engano. Fez uma diferença. É, mas a gente entende que, assim, veja só. A gente sempre fez várias críticas de que Deep Space Nine, principalmente na primeira temporada, alguma coisa na segunda, ela sempre que ela tentou fazer episódios no estilo da nova geração, em geral, foram episódios mais fracos e que ela falhou. Porque ela estava querendo ser algo que era o outro, ao invés de ter a sua própria identidade. E aí eu vejo que com a nova geração é a mesma coisa. Se ela começasse a querer colocar muitos elementos da série clássica, ela ia perder a identidade dela, ao invés dela ser uma coisa própria, dentro do universo de Jornada nas Estrelas, claro, mas ela corria o risco de não conseguir ter uma identidade. É, isso é mais sério com a NG, porque além de até ali só tinha jornada clássica, não tinha outra. Uhum. Não pode existir outra jornada que não seja aquela que o Spock e McCoy. E além do que, a série não tem bem. Como a série original, não tem bem um conceito, assim. Né? Não tem bem uma missão. Uhum. Então é uma espécie de semi-antologia com personagens regulares, e além disso é uma iteração da série anterior, então isso realmente poderia preocupar, mas ao extremo que as coisas iam, uhum, é, sim, que é a dose. Isso deve ter enchendo muito o saco do Ira Bear. A gente já falou nisso, o cara deixa de ser produtor de uma série que está decolando porque ele não tinha saco para aguentar, ele não se sentia bem naquele, e bom que o Michael Piller percebeu, não, mas esse cara é muito bom, e vai ter a TNG ter uma audiência grande, vai ter que ter um spin-off, vai ser inevitável ter um spin-off, e vai poder ser diferente.
Aí ele falou, não, mas esse cara vai tocar. Aí ele teve essa visão, várias coisas, o Michael Pillar teve visão naquele momento ali, e foi a história meio que de Cinderela mesmo. Tudo que o Michael Pillar falou, você vai estar lá, com 2 anos você vai virar o showrunner de fato, e no final da terceira temporada virou de direito, ele virou, o Michael Pillar virou consultor só, mas já era o showrunner, o Era Bear. E o Pillar foi uma história muito bonita, né? Foi pra uma história muito bonita. O Pillar foi pra Voyager. Tem uma história que na segunda, quando a gente chegar na quarta de cenário, eu conto da segunda temporada de Voyager. Que o Michael Pillar, eu vou contar, pô. Quando chegar a quarta temporada de cenário, eu conto da segunda temporada de Voyager. Porque o Michael Pillar saiu de Voyager e na segunda temporada ele voltou pra Voyager. Depois que aquela série dele com Richard Dean Anderson e o John DeLance deu errado na UPN, ele voltou pra Voyager. Tem histórias ali na segunda temporada de Voyager bem interessantes desse retorno do Michael Pillar. É uma temporada desastrosa, mas a gente vai falar disso. Mas é, não, a segunda temporada de Voyager, cara, flerta com a lamentabilidade. Acabei de inventar essa palavra. A segunda temporada de Voyager é uma das coisas mais ridículas que eu já vi. Sem sacanagem. A gente chega lá. É lamentável a segunda temporada. É um troço, assim, criminoso. Tem que pegar a lista dos roteiristas daquilo ali, entendeu? É só com Polícia Federal pra resolver aquele problema. Mas já não, que é sério, ô Mari. Eu vou falar disso tudo. Eu sei que tu não viu. Do pacote. Não veja, porque eu acho que se tu vê uma parede sendo pintada, é mais legal. Mas enfim. Mariana, tem um arco de temporada de um traíra, daqueles caras que tinham cabelo de cocô duro, como é que chamava? Cabelo de cocô duro. O Gazons. Aqueles queijos, cabelo de cocô duro. Tem um arco que tem um informante dele em Voyager. Gente, você vê os episódios que tem esse arco do informante, chega a dar coceira, tipo... Eu acho que a segunda temporada de Voyager é a única temporada de Star Trek que consegue, é um mérito, né? Eu tenho que dar os parabéns aos roteiristas e aos produtores, consegue o mérito de não ter nenhum episódio que se salva. Porque até a primeira temporada de TNG, que é um lixo, tem coisa que se salva. A segunda temporada de Voyager, ela conseguiu, velho. Mérito. Não tem. E olha que eu não vejo os episódios há anos. Espero nunca mais rever. Mas só pra encerrar o assunto aí, que nós já divagamos demais. Fala do Era Bear, pelo menos fica em assunto, né? Quando sai do Era Bear... É mal dos podcasts que eu participo, entendeu, Castanha? É sempre os assuntos viagem. Teve uma vez no Conversa de Bora Panorâmico que a gente conversou 20 minutos sobre a Copa de 86, mas enfim. Gente, que isso. Mas enfim, falou do Pillar, cara, e o Pillar não tá mais entre nós, mas eu sou muito fã do Michael Pillar. Assim, o Era Bear é um caso raro, assim, de 99% do que ele escreveu é lindo e maravilhoso. O Michael Pillar tem coisas que ele escreveu que eu não gosto, Insurrection e tal, mas o Michael Pillar era um cara que tinha uma visão de Star Trek que é muito semelhante do que eu vejo que é Star Trek, entendeu? Então, eu sou muito fã de Michael Pillar, e se eu tivesse que dizer o meu triunvirato de os meus ídolos dos bastidores de Star Trek, eu diria que é Ira Bear, Michael Pillar e Gene Kuhn. Esses três aí são os meus heróis de Star Trek. Só tem um vivo. Só tem um vivo. Espero que um dia volte a escrever pra Star Trek, mas acho que não vai. Acho que não vai. E o Gene Kuhn me dá uma peninha de saber que ele morreu achando que Star Trek era mais uma série que ele escreveu, mas ele deu uma contribuição fazendo o melhor, eu acho, que Star Trek tem a oferecer. Enfim, esses três aí são os meus heróis. Bom, então agora voltando para a parte tensa. Ah, me desculpa, Mari, parênteses. Perdão. Não, não, mas a conversa é ótima. Sempre tem informações sobre a série. Acho que isso que é legal do podcast, que a gente consegue ter uma visão geral de toda a série, das coisas que aconteceram. Todas essas coisas foram fundamentais para que a série se solidificasse e fosse o que ela foi, né? Então, é colocar em perspectiva dos porquês das coisas foram acontecendo, por que que esse episódio é importante, a importância dele. Ô Mari, só um parênteses de 3 segundos. Eu só não citei porque eu tenho certeza que o Castanha vai citar o escritor favorito que moldou o caráter cinematográfico do Castanha, Brennan Braga, né, Castanha? Meu Deus, gente. Ai, ai. Brennan Braga e Joey Menosky. É, não. Os heróis de Luiz Castanheira. O filho do Castanha, com o próximo que ele tiver, vai ser Brennan Braga, o nome dele. Em homenagem a esse grande. É, e ele tem avós portuguesas como eu. Temos isso em comum. É.
O Brandon Braga é um Francis Coppola, assim, treco. Com pitada de Woody. Zona, hein? Com pitada de Woody Allen. Que zona! Ai, ai. Aí a gente vê no final, naquela ceninha final, quando o Bashir chega pra conversar com o Cisco, perguntar como ele tá, tal, porque ele tinha tomado um tiro ali naquela reação que teve ali, quando a Guarda Nacional entrou. E aí ele mostra pro Cisco o Gabriel Bell com a foto do Cisco. Aí, assim, fica meio esquisito, né? Porque o Cisco primeiro fez o cadastro dando o nome dele, e aí era o nome dele com a foto dele e as impressões digitais dele. E aí tinha um Gabriel Bell com a foto do Gabriel Bell, que era cadastrado e tal. Aí o cara morreu, o Cisco só roubou o cartãozinho dele e falou que o nome dele era Bell. E aí, de repente, no histórico, mas a gente tem certeza que ele deu o nome real pro cadastro? Então, aí a Dax não teria achado ele se não tivesse dado o nome real, porque ela sabia que eles estavam lá no santuário. Ah, é. O cara pesquisou pelo nome. Exato. Foi por câmera. O que não faz sentido, né, gente? Eu acho estranho ele dar um nome também. É. Sim, pode ser que o Ben tivesse ido lá e mudado o cadastro e pegado a foto do Cisco e colocado na do Gabriel Bell para ficar parecendo que era ele ali que morreu. Mas, enfim, se ele ia colocar o cartãozinho do Gabriel Bell no corpo de um outro cara, então ia ser outro cara, outra foto, entendeu? Então, assim, eles fizeram meio que uma lambança nisso daí. Será que... Sim. Porque a gente falou de impactos, né? Pelo menos eu falei, né? Que a primeira parte tem muito do impacto de você chegar no passado, de você depois descobrir que o Gabriel Bell morreu e que daí o Cisco tem que tomar o lugar dele para que a história siga o seu curso normal, para que eles não afetem a linha do tempo. Será que se de repente, tipo, muda a linha do tempo, mas não muda as consequências? Se de repente não fosse mais a rebelião Bell, mas fosse a rebelião Webb? Porque o cara, no fim, que mostrou a cara dele, que falou, que conversou lá junto com o Bell, com a mulher, e ele acaba morrendo ali. Ele também tem aquela coisa de, talvez não tão efetivamente, de ter protegido os reféns como o Cisco, no papel do Bell, fez. Mas de repente, seria interessante, ou que esse impacto do tipo, a linha do tempo mudou, mas não mudou, entendeu? Podia mudar um pouquinho. Uhum. E evitariam essa cena, que depois, inclusive, esse registro do Cisco ali como Gabriel Bell, que inclusive no The Little Green Man, eles fazem piada com isso, inclusive. Mas até aqui chega beira a piada, e lá no Little Green Man é piada mesmo. Mudar ligeiramente vira o Web Riots, uma solução mais, não sei, cuidadosa, mas... segura, conservadora, seria fazer essa pequena mudança ali. Protegeria mais a presença deles ali. Eu não gosto particularmente dessa história do cara ter saído com a cara do Cisco. Me parece, assim, uma... É artificial, sim. Além de ser muito artificial... Eu não vejo a lógica aí. Isso, e além de ser muito artificial... E primeiro, assim, quando é que bateram aquela foto do cara? Primeiro é isso. Não, segundo, eles tiraram foto dele quando fizeram ali, ó... Sim, mas a foto que tá no... Ah, verdade, ele tá com a roupa do Gabriel Bell. E aí, quando ele fez o cadastro no início, ele ainda tava com o uniforme. Isso, mas o que eu ia dizer é que ninguém percebeu que um personagem histórico... O cara é capitão da Frota Estelar. Não é que eles são parecidos, os caras são idênticos. Uhum. Ninguém percebeu. É aquelas conveniências, sabe? Tipo, ninguém percebeu. Mas enfim, a Frota Estelar não percebe tanta coisa, velho. Olha, vou te falar, viu? É, mudar um pouquinho pra Web Riots, acho que aliviaria esse problema, sim. Concordo. Né? Daria uma aliviada. Mas eles queriam aquela imagem. Uhum. Mas esse episódio sofre de problemas de artificialidade, né? Assim, do tipo, por um paradoxo, na realidade, eles queriam mostrar que talvez o Cisco sempre tenha sido o Gabriel Bell. Eu entendo, mas esse tipo de escrita tem que ter... Uhum. Tem que ser mais caprichado, eu acho. Sim. Porque seria Edge of Forever, dá a impressão, eles sempre foram, eles sempre deixam morrer. E a gente não pensa nisso, não chama atenção para isso, entendeu? E entre outros episódios, tem vários episódios... Sim. Não só de Star Trek, de Viagem no Tempo em geral, tem essa coisa do... Ah, foi sempre ele, eu dei exemplo do
Babylon 5, do Sinclair voltando no tempo, se tornando Valen e tal. Ele sempre foi o Valen, esse tipo de coisa. Tem exemplos famosos, Planeta dos Macacos, o original. Mas Dark faz uma mistureba disso também, muito louca. Sim, né? Sim, nossa, sim. Dark é... Aliás, se quiserem explicar Dark pra mim, eu agradeço, porque eu não tenho alcance intelectual pra entender Dark. Não, tem vídeo que explica, Murilo. Tem vídeo na internet que explica direito. Meu alcance intelectual é fraco mesmo. Mas o tem um episódio de Star Trek que eu acho que conversa um pouco com isso, que é o Ice on Earth, com esse meu inglês marroquino. Não pesquei, Murilo, desculpa. Que é o do cara lá, não sei pronunciar a primeira palavra. Simon Turf. Esse aí. Gary Seven? Isso, Gary Seven. Esse, exatamente, que era pra ser o episódio de... Que é um backdoor pilot. Ó, backdoor pilot, sabe, eu sei falar. Ele tem um pouco disso, né, Castanha? É meio bizarro, porque eles estão voltando o tempo, tipo assim, por missão. A gente sabe que a Frota Solar não faz isso. Mas pode ser um paradoxo que faz que o Kirk e o Spock sejam obrigados a voltar àquele período, porque eles têm que cumprir aquela missão no tempo. Então, eu acho que conversa um pouco esse lance do past tense, porque talvez fosse uma coisa predestinada ao Cisco voltar, sei lá, esses paradoxos. Que é aquela história, né, cara? Viaja no tempo, que tu me disser, eu aceito, porque não existe. Mas teria que ter tido um desenvolvimento para que a gente chegasse a essa conclusão de que, na realidade, sempre tinha sido ele. Porque daí fica aquela coisa, como que ele fala, não, porque foi transmitido, milhões de pessoas viram depoimentos e tal, e ele e o Bashir ali não tinham condições, foi a Dax quem fez com que isso fosse possível. Aí ele soltou ali uma frasezinha, ah, não, o Bell deve ter sido o cara que de alguma forma conseguiu isso e tal, né? Mas... pelo visual do Bell, a gente fica assim, pô, mas aquele, não sei, nunca se sabe. Às vezes o cara era técnico de informática e estava ali perdido. Mas dá a impressão que o Cisco deveria estar ali, só que é uma história meio quebrada, não é aquela... Porque a gente, é inevitável comparar esse episódio com o Cillian Odd Forever, que tem muitas similaridades. Lá eles jogam com aquela coisa que tem um destino. O Spock fala daquela coisa dos remansos, do ponto focal. E vem dessa coisa meio metafísica que você acha gostosinho, você vai te levando e te levou. Aqui você tem essa coisa da Technobubble e o Cisco em nenhum momento ele levanta a coisa metafísica. Ele meio que tem esse comentário aqui ali, mas ele age de uma maneira prática. Ele fala assim, eu vou ter que ser o Bell aqui, vou dar um jeito. É o jeito. Se tem algum paradoxo envolvido, se era a gente que tinha que vir, se era inevitável, não trata disso. Castanha, mas assim, é o Decision Dead Forever, assim, adoro o past tense, adoro. Mas é Decision There Forever bêbado. É, cara, porque seria o There Forever. É um episódio muito especial, assim. Mas mesmo assim, muito não é especial. Perfeito, né? Mesmo assim, não é, nenhum é perfeito. É um produto de televisão. É um episódio filmado, tá, tudo certo. Mas é um episódio muito, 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 muito especial. Sim. Então fica difícil, pô. E o cara de Star Trek, ele conhece o episódio de Serial Dead Forever. Ele viu um episódio da TOS, ele viu o Serial Dead Forever. Decision There Forever, então... perfeição, assim, mas o que eu ia dizer que é o seguinte, essa questão que tu falou que eles não discutem, essa questão do paradoxo, mas eu acho que isso remete a um problema da era Berman, de um modo geral, que é o excesso de sobriedade, entendeu? Pouco se toca nesses temas, assim, mais abstratos. Eu acho que nesse sentido, o past tense é muito bermista. Acabei de inventar um outro termo aqui. Apesar de eu ser fã de carteirinha de Rick Berman, tá? Eu sou fãzaço de Berman. Mas ele reflete esse problema da era Berman, que a gente não via ali enquanto o Gene Kuhn era showrunner de TOS, que foi quando o The Seed foi produzido. Eu acho que é muito retrato dessa era de Star Trek, ela não perpassar por esses pontos, sabe? Não sei. Foi tecnobaboseira dura, fria, dura, ruim. E aí a pessoa começa a ficar meio desconfiada. Apesar que o The Seed resolve também de uma forma meio estranha, né? Porque, tipo... Não, tem coisas estranhas. É a enganação que é melhor, o Murilo. Não, eu concordo. É que engana melhor. Que isso aqui é um jogo de enganação. As pessoas não veem TV pra ser revelado o sentido da vida. Elas veem TV pra serem enganadas. É que o Quem engana melhor é melhor. Pô. Não, concordo plenamente, mas é óbvio, por isso que eu falei que o past tense é o Decision Dead Forever bêbado caindo da calçada, entendeu? Mas é verdade, adoro o past tense. Mas perdido no santuário, né? Isso aí, bêbado, porque não há comparação. Mas o que eu ia dizer é que é o seguinte,
funciona melhor, porque Decision Dead Forever não se leva tanto a sério nesse sentido. Pois é, tem o bicho aí, e o bicho se atira no tempo. E aí tu entrou, e aí ele te leva pra PQP do tempo. Entendeu? Uma coisa meio Avengers Endgame. É, assim, tem, os stakes são muito altos também. É. Em princípio, não, a federação se resume àqueles 7, 8 pessoas ali naquele planeta. Se leva a sério também até certo... Não se leva até certo ponto. Não, mas não se leva até o ponto. É que é um roteiro muito bom. O roteiro filmado do Cine on the Edge of Forever é muito bom. Ele mistura drama. Ele tem muitas texturas. Tem comédia. Você incrivelmente acredita que, como a Edith Keeler ela existe como uma parte assim, abstrata de Star Trek no corpo de uma mulher, você compra que o Kirk se apaixonaria por ela, porque, de certa maneira, a gente compra, a gente gostaria de ser o Kirk, porque a gente gosta de Star Trek, e o Spock sofre porque o Kirk vai ter que deixá-la morrer, e aquela dor do Spock emociona também, a gente gosta do Spock, queria ser o Spock. Ou seja, é um negócio tão perfeito que é difícil mesmo, cara. A referência é muito forte. Mas o que eu ia contar é que exatamente, ele não soa artificial em nenhum momento, como o past tense vai soar. Da questão da viagem no tempo. A parte do Technobabble acabou ali com essa parte, né? Eles tinham que ter resolvido de outra forma. E a coisa do nariz da Kira com o... aquele adesivo, eu lembro muito da história do Kirk, do Spock no policial falando: ah, ele é chinês, caiu na máquina coletadora de algodão, de arroz, sei lá. Algodão. Eu lembro muito, é inevitável lembrar, mas Castanha. É meio bocóião. É uma trívia, né? Eu lembrei. É uma trívia do Band-Aid da Kira, que a Naná filmou a primeira cena, aí ela pegou, tirou e jogou fora. E aí eles só tinham esse. Era o único band-aid daquele formato. Só tinha formato. Band-aid. Só tinha. Viu? Orçamento limitado, tu falei? Orçamento limitado. Só tem um band-aid, gente. Que coisa louca. E aí tiveram que procurar no lixo pra achar o band-aid. Caraca, pra ela continuar filmando, cara. Me lembrou, Castanha, até uma coisa a mais que decide onde é. Me lembrou aquele troço que os Spock usam de volta pra casa na cabeça, sabe? Ah, tá. Em São Francisco também, né? Ah, remete a Toys. O cara coloca o cartazinho lá pra lembrar também e tal. É, maravilhoso, maravilhoso. Eu acho que eu dei a melhor definição em 50 anos de Star Trek pra esse episódio. Past tense and Decision Dead Forever bêbado. Deve ser. Castanha, tem mais alguma coisa pra falar? Não, tenho. Você falou que talvez tivesse menos material do que o suficiente pra formar um do episódio duplo. É claro que poderia ter tido mais coisa, mas uma sequência que me chama a atenção é a participação do Clint Howard. Porque a Dax... É meio engraçadinha, ela sai do bueiro com aquela roupinha dela, de salto e tal. Ela não troca nem aquilo por um macacão, aquele cabelo meio doido, que eu nem sei como é que faz aquilo. Eu não sei, se a Mariana sabe, eu não sei como é que faz aquele cabelo doido. Não sei que cabelo, nem sei o nome daquilo. Aí ela sai de salto do bueiro e o Clint Howard sai do prédio e começa a seguir. Aí a cena é isso. Ela tá andando, o cara tá seguindo. Ela tá andando, o cara tá seguindo. Aí corta. Aí ela aparece lá. Aí, o cara pegou meu comunicador. Peraí, o Clint Howard pegou teu comunicador? Como é que ele fez? Você não sabe o Kung Fu Klingon lá, não? Pô, dava uma bicuda nele. Aí eu fiquei meio assim. Estranho. Foi uma cena pra encher linguiça. Essa então, de exatamente onde eu vou chegar. Exatamente onde eu vou chegar. Aí tem o chute, tem o. Como é que fala? O chute e o coice, sei lá como é que fala. Algo assim. Aí chega lá. Ô, Baxi, me ajuda lá a pegar o cara lá, o Clint Howard, ali aposentou o Baylock e agora tá roubando o comunicador aí. Como é que faz? Vamos lá. Aí chegou lá, o cara tá meio assim e tal. Ah, eu sou uma alienígena. Ih, legal, toma o comunicador de volta. Tchau. Sabe? Eu não entendi aquilo ali, eu não entendi aquele troço. Entendeu? Não tem nem o Ron Howard pra dizer que foi bico. Foi bico de outra pessoa. Eu não sei quem fez o bico pra ele, entendeu? Quem é o gênio que vai pro esgoto de paletó?
cara, não pode ser que alguém seja tão estúpido. Ela foi e voltou, né? É, olha. Tava muito sujinha, não. Tava de saltinho. Não, não tava nem. Eu olhei o salto pra ver se tinha algum barro ou algum barroso do salto dela, não verifiquei. Foi meio engraçado aquilo ali. Não, não vi nada assim, de alguma substância suspeita ali no salto. Podia ser água pluvial, não podia ser água pluvial, vai. É. Vamos torcer. Para o bem da... Já dizia, vamos torcer. Uhum. Mas a cena é muito estranha, seu Jonathan Frakes. Que cena maluca. O cara tá lá andando atrás dela, tipo, o que vai rolar? O que vai rolar? Sabe, o negócio muito... Eu não lembrava direito. Eu sabia que tinha um Clint Howard, mas não lembrava direito. Eu falei, caramba. Aí ele vai lá. Era um dos... Obviamente era um dos Deans. Era um dos doentes mentais. Mas ele pegou, devolveu, sabe? É. Não serve a nada, sabe? É muito estranho. É uma questão de linguiça mesmo, que precisava preencher Entendeu? O tempo do episódio. Entendeu? Podia ter outro material, não sei, aquela inspetora, ou alguma coisa fora ali daquele mundo, falando do governador, pra gente ter mais uma pista ali da construção daqueles Estados Unidos da época. Mas aquilo ali realmente... Aí você fica... Tinha menos material do que o necessário. Mas aqui nesse episódio, a Troy é só veículo pra avançar a trama. Troy? Você falou Troy? Troy, nada. Hoje não tô no meu dia. A Troy é muito boa, né? Eu fiquei pensando, será que ele falou Troy mesmo? É isso que eu não bebo, imagina se bebesse. A Dax é o veículo pra avançar a trama, é isso que eu quis dizer. E você, Murilo, tem mais alguma coisa que você queria falar sobre esse episódio? Não, eu gosto demais de Past Tense, apesar da piada que eu fiz de Past Tense ao decidir The Ever Forever Bêbado. Mas é um episódio que eu gosto muito dentro do contexto de DS9. Ele é o primeiro episódio da DS9 que me apaixona. Não que esse episódio em específico me apaixone, apesar de eu gostar muito, mas ele é o começo da série que me apaixona. Eu acho que Past Tense é quase um segundo piloto da série, assim, em termos do conceito da série, do tom da série, do que ela vai apresentar aqui adiante. Então, quando a Mari me perguntou qual episódio, se tinha algum episódio preferido fazer, eu pedi o Past Tense, porque é um episódio que, além de eu gostar muito, é um episódio, pra mim, muito significativo. Quando tu passa por DS9, ele tem aqui, pelo menos a forma como eu vejo a série, ele tem um ponto de inflexão dentro da série pra ser a DS9 que eu amo de paixão. Eu realmente gosto muito. Agradecer vocês pelo convite e pedir desculpa aí, né, por ter transformado o podcast em discutir 23... Não, mas eu não vou perdoar que você citou Breno Braga, cara. É, né? Isso não se faz, cara. É, não. Eu acho que não vou ser nunca mais convidado pra Balde do Ouro depois disso. Ah, você volta. Volta pro Homefront Paradise Lost. Ai, é uma excelente pedida. Não, pode voltar antes, é contigo, mas estou sugerindo. Não, uma boa pedida, Castanha. Eu farei esse sacrifício mortal. Ixi, esquece, pode esquecer. Só se a gente fizer em mais, porque o Salvador já reservou esse. Ah, então. Ah, já? Tô, não. Tava por fora, Mariana. Agora que eu quero participar. Agora tava que eu quero por participar. Fora. Ah, eu não sabia. Mariana é muito bem organizada. Tava por fora. Não, mas se a Mari... Se a Mariana fosse showrunner, não ia faltar band-aid, viu? Não ia. Ela ia ter uma caixa de band-aid lá, prontinha. Castanha, mas a Mari falou isso achando que eu ia refugar. Agora que eu vou azedar ela, agora que tem a hora de gravar. Não. É 3 horas de podcast, pelo jeito. Não, eu prometo não me bater a Copa de 86 durante o episódio. Caramba, cara. Ah, tem uma coisa que a gente não falou, que eu acho interessante falar. Em outros episódios a gente vai falar também no Rejoin, que é o retorno de fã ou da imprensa da época. Então eu olhei, eu já sabia disso mais ou menos, eu não lembrava muito bem, mas eu lembrava. O Arabé fala que um pouco depois o pessoal começou a achar o episódio meio liberal, ou que via só um lado. O pessoal que achava que teria que ver o outro lado da questão. Aí o Arabé ficava assim, caraca, o que esses caras querem? O que esses caras querem dizer com ver o outro lado? Tem um monte de doente mental, um monte de gente desempregada, vivendo que nem bicho, no cercado. Qual é o outro lado disso, gente? É. Entendeu? Ou seja, essa coisa dele bancar esse tipo de discussão social e ficar totalmente abismado da gente, de alguém levantar a lebre de que tem um outro lado nessa questão aí, de alguma maneira. Que outro lado? Eu não consigo conceber. E é uma coisa que eu acho que tem no Companion e acho que é uma coisa que já falou em convenção, em entrevista, eu já vi. E da época também. Aí eu lembrei...
E foi, porque é muito estranho. É. É a mesma coisa, no Rejoined, pelo retorno de e-mail, qual é o problema? As mulheres se beijando, e se uma pegasse um phaser e desse um tiro na cabeça da outra? Ah não, aí tava tudo bem, entendeu? É um tipo de coisa que tem que se pensar mesmo. Mas foi isso, foi bom. Mas então, diz aí, Castanha, qual que é a sua nota para Past Tense? Eu acho que é um bom episódio, apesar de tudo. A primeira parte eu acho que é um clássico, porque eu acho que a parte na Terra, as ideias, os temas, que, né, transcendem o terror que é essa tecnobaboseira, especialmente acoplada ao transporte. Aqui é um pouco mais ordinário, eficiente, competente, mas não tem o mesmo brilho e tem coisas que a gente fica meio... Essa coisa do Clint Howard, a continuidade da tecnobaboseira e a última, eles nem mostram em tela o retorno deles, que é um pouquinho constrangedor. Parece que o Van escolta os dois para sair pela porta da frente. É, meio esquisito, tem umas coisas meio esquisitas ali. Então eu vou ficar com 3, mas eu acho bom, eu não consigo dar menos. Porque tem coisas que eu gosto ainda, eu acho que faz bem pro Cisco, eu acho que faz bem pro Bashir, filosoficamente faz bem pra série, eu acho que é o Ira Bear sendo o Ira Bear. E você, Murilo? Ah, é proibido dar nota decimal? Geralmente a gente dá de meio e meio. De meio e meio, é. É que eu se eu disser que eu vou dar 2,5, parece que eu não gosto do episódio. Mas eu também não quero dar 3, entendeu? Ai, Jesus Cristo. Mas aí não tem jeito, Murilo. Ou é 2,5 ou é 3. Você não vai ter 2,75, né? Eu ia dar 2,8. Não tem. Esse tempo no Resenha Jedi eu dei um 2,7,5. Pô, 2 vírgulas eu vou te mandar pro primário, Murilo. É. Cuidado com o professor de matemática. É Castanha. Duas vírgulas não. Eu já rodei em matemática, Castanha, infelizmente. Mas enfim... que revelação! Péssima meia-noite. É, eu rodei porque numa prova que valia 10, eu tirei 0,6. Mas enfim. Jesus Cristo. Eu cheguei a achar que eu tinha descalculia, mas esse assunto pra outra hora, não é o caso. Mas enfim, então, pra deixar esse Murilo azedo, entendeu? Eu vou dar 3. Eu vou dar 3 pra episódio, porque ele tá mais pra 3 que pra 2,5, entendeu? Arredonda, professor Castanha, sabe? Vivi de arredondamento de nota na minha vida. É só então, uma convenção do podcast. É, isso aí, então. Vamos para nota 3 deste bom episódio de Deep Space Nine. E vou repetir. Obrigado pelo convite e obrigado por me aguentarem aí. Foi o balde todo mais longo da história? Não sei. A minha nota também é 3, por tudo que o Castanha falou. Acho que é isso daí. O primeiro é um episódio excelente. Ele traz essas coisas que a gente fica envolvido, se surpreende. E no segundo não consegue ter tanto impacto como tem no primeiro. Mas eu acho gozado. Eu acho que a parte da tecnobaboseira atrapalha menos nesse segundo episódio do que no primeiro. No primeiro, acho que tem muito mais discussão dessa tecnobaboseira do que tem nesse segundo aqui. Mas eu acho que talvez tenha faltado alguma coisinha. Faltou uma coisa a mais ali para eles preencherem e a gente ter... menos dessas coisas que a gente colocou, como cena da Dax tendo que recuperar lá a insígnia dela e tal, né? O O'Brien e a Kira chegando na Terra em vários momentos do passado. Mas enfim, ainda assim é um episódio muito bom. Eu acho que os dois episódios, o episódio duplo como um todo, eu acho que é excelente, faz muito pela série, faz muito pelo Bashir e muito pelo Cisco também. E aí, Murilo, brigadão pela sua presença e pelo bate-papo. Castanha, muito obrigada. Valeu, foi gente. Ótimo. Prazer. Muito obrigado, um prazer inenarrável falar de DS9, ainda mais com pessoas que eu admiro tanto. E desculpa aí por fazer 43 assuntos. Obrigado, gente. E obrigada a você que ficou nos ouvindo até agora. A gente volta daqui 15 dias para continuar na terceira temporada de Deep Space Nine. Quero convidá-los para comentem lá no Trek Brasilis no site, comentem no YouTube, assinem o canal do YouTube. Está entrando a cada 15 dias junto com o site, entra o podcast Balde do Odo. E um jabazinho aqui, aproveitando que o Murilo está aqui, ouçam também o Cérebro de Spock, que fala sobre todos os episódios da série clássica.
Muito obrigada e até daqui 15 dias. Valeu!